E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Anderson. Seguinte, hoje eu vou estar falando aqui com vocês se ainda vale a pena o iPhone 7 aí em 2020, tá? Eu fiz um vídeo há pouco tempo atrás, cerca de uns 3 meses, mas virou o ano aí, temos os novos iPhone, iPhone 11, iPhone 11 Pro Max, iPhone 11 Pro. É muito iPhone pro meu gosto. E aí ficou meio que essa bagunça aí, muita gente aqui no Brasil preferiu aí comprar o iPhone 8, 7 Plus e o iPhone 7. São os três mais vendidos aqui do Brasil. Pra começar, é importante você saber qual vai ser seu uso aí no iPhone, tá? Ele tem uma bateria boa, tá? Ok. Mas não é uma bateria que você vai jogar o dia todo ali que ele vai durar. E isso é um fato, né? Até porque nem todo iPhone dura tanta bateria assim. Tirando apenas o XR. O XR ele durou bastante bateria. Eu tive dois XR e ambos duraram muita bateria. Era praticamente o dia todo usando ele aí jogando. Muito bom. O iPhone 7 ainda tem um ótimo desempenho no dia a dia. Seja na troca de aplicativo, seja no multitarefa, cara. É uma otimização tão perfeita, mas tão perfeita, que dá inveja pra quem tem Android, né? Calma, haters, calma, calma, calma! A gente tem que admitir um pouquinho que o iPhone, né, tem um sistema bem fluido ali. Por mais que ele seja tão fechado. Ainda assim, você que usa aí pra jogos, ele roda bastante coisa. Inclusive, jogos como Fortnite rodam lindamente ali naquela tela, a 30 FPS. Suas câmeras, é isso que você está vendo aí, essas são as fotos tiradas com ele, tá? Então são ótimas fotos ainda, são câmeras ótimas, menos a frontal, ela deixa um pouquinho a desejar. Outro ponto bastante legal aí do iPhone 7 é o seu som, tá? Ele tem um som estéreo aí com bastante qualidade, acredito que ele deixa o som bastante imersivo saindo embaixo e em cima, e na hora de estar jogando ali ele não vai tampar totalmente o som. Isso é bem legal. Mais um ponto bem legal é a sua construção. Ele é todo de metal, ou seja, quando ele cair ele vai ter uma resistência bem maior como os celulares como o Galaxy S8, S9, S10, que caiu virou paçoca. Então se você não quer ter um prejuízo à toa, não vai pro 8, vai pro 7. Ele tem uma construção um pouquinho mais resistente, por mais que a Apple fale que o vidro é bem resistente. Confia não, não confia não. E o último ponto bastante importante aí que eu tenho que destacar pra vocês é a sua atualização. Como vocês sabem, o iPhone SE 6S e 6S Plus ainda são atualizados, ou seja, você tem o mínimo aí uns 2 a 3 anos de versão de iOS ainda. E mesmo que acabe a versão de iOS, ainda vai ter atualização de segurança aí pela Apple. Essa é uma das vantagens para quem tem iPhone. A Apple raramente abandona seus usuários. Então é isso, sim, ele vale muito a pena em 2020. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Não esquece de se inscrever e ativar o sininho aqui do canal. Assim você fica por dentro de tudo e não perde nenhuma notificação assim que eu enviar um vídeo aqui. E também não esquece de me seguir lá no Instagram. Lá você fica mais pertinho de mim e a gente consegue trocar uma ideia legal. Vou ficando por aqui, valeu, fui!